Um homem foi preso suspeito de manter a esposa e o filho de 5 anos sob a ameaça de um revólver na região da Pampulha, aqui na capital. Policiais do BOP precisaram arrombar a porta para prender um homem que teria problemas mentais e fazia uso de drogas. Na delegacia das mulheres, a esposa dele deu outra versão. Vamos entender melhor, vai. A ocorrência começou nesta rua do bairro Ouro Preto, onde o homem teria efetuado alguns disparos de arma de fogo. Os policiais conseguiram o endereço do suspeito, que tem 31 anos. A casa dele fica neste bairro vizinho, o Paquetá. As guarnições foram acionadas por uma ocorrência de disparo de arma de fogo no bairro Ouro Preto. As diligências foram finalizadas aí no bairro Paquetá, onde o autor adentrou para dentro da casa, onde estava a esposa e uma criança de 5 anos. De acordo com o boletim de ocorrência, o suspeito se recusou a abrir a porta para os militares e efetuou mais um disparo. A PM acionou os homens do BOP, que arrombaram a porta. Ainda segundo o boletim de ocorrência, a esposa contou que pediu ao marido para abrir a porta, mas ele não entregou as chaves. Na delegacia de mulheres, ela deu outra versão. Eu conversei com a mulher que tem 30 anos. Ela não quis gravar entrevista e pediu também para que não mostrássemos a casa dela. A mulher disse que estava dormindo juntamente com um filho de 5 anos e que não percebeu a confusão toda que acontecia do lado de fora. Disse que só acordou quando os militares entraram na casa dela. Ainda segundo a mulher, em momento algum, ela ouviu barulho de tiros. O portão ficou danificado depois que foi arrombado pelos policiais. O homem foi preso e a pistola 380 apreendida. Ao que tudo indica, então, violência doméstica, ele não deve ser enquadrado, porque ela mudou a versão, mas outros crimes aí ele vai ter que responder. Sim, posse de arma de fogo, disparo de arma de fogo, ameaça e desacato. A mulher contou que o relacionamento já dura 7 anos. Disse ainda que constantemente a PM vem ao local porque o casal costuma brigar com muita frequência. Segundo ela, o esposo sofre de esquizofrenia, mas não faz tratamento e nem toma nenhuma medicação. Ele surta, segundo ela, sempre que faz uso de bebida alcoólica. A mulher contou que chegou a se separar do marido e, inclusive, entrou com uma medida protetiva contra ele, mas os dois retomaram o relacionamento. O tenente acredita que ela mudou a versão do caso para proteger o marido. Esse fato aí, com certeza, põe em risco a vida dela, a vida da criança dela, né? Ela podia ter mais consciência e não fazer esse tipo de ação, né? Ajudar a polícia a tomar as devidas providências para que esses autores, né, saiam do convívio da sociedade e respondam por seus crimes.